tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Bom dia, boa tarde, boa noite. Bora começar mais um vídeo com o nosso projeto Emagrecendo com Primazei. 6h44 da manhã, gente. Bora tomar o nosso cafezinho aqui, dia puxado, dia corrido. Mas bora lá cuidar da alimentação, né? Eu sempre falo que eu não tenho costume de pular o café da manhã, nem que for para tomar só um cafezinho preto para dar aquela despertada. Porque é a refeição mais principal que a gente tem aí ao longo do dia, tá? Então, tenta levantar, tomar um café da manhã, depois, né, faz o almoço certinho. A janta, se você não jantar, é melhor ainda, não tem problema nenhum, né? Mas o café da manhã, ele é necessário sim para dar aquela ativada no nosso organismo, tá? Deixa eu mostrar aqui para vocês nosso cafezinho da manhã. Cafezinho puro, sem açúcar, sem adoçante, sem leite. Esse aqui é sempre igual. E olha só o que temos hoje. Tapioca, gente. Muitas pessoas falam: Pri, você não come tapioca? Como sim? Só que, como eu fiz a reeducação alimentar, no início eu comia demais, gente. Assim, era todos os dias. Eu não comia grande quantidade, mas eram todos os dias seguidos. Então eu enjoei, né? E aí eu fiquei um tempo sem comer. Aí esses dias eu falei, ai, deu uma vontade de comer tapioca. Eu fui lá e comprei. Hoje eu fiz tapioca aqui, ó, e passei um pouquinho de manteiga, tá? Então ela tá quentinha, passadinha manteiga aqui. Esse é meu café da manhã. Lembrando que vocês podem fazer as substituições com o que vocês têm em casa, tomando cuidado com as quantidades. Não se esqueçam, gente, se sentir fome nos intervalos, entre o café da manhã e o almoço, procure se alimentar o mais leve possível. E bebam bastante água ao longo do dia, que também vai te dar saciedade, tá bom? Outra dica adicional, uma atividade física ao longo do dia, desde que respeitando sempre os limites do seu corpo. E mais uma dica, você adicionar um hobby, algo que seja prazeroso para você, que vá ocupar o seu tempo, a sua mente. Sendo assim, você não vai ver nem a hora passar. Quando você vê, você já venceu aquele dia. Lembrando que são apenas dicas aí para poder ajudar vocês. Bora lá começar o nosso dia. Dica aí, hein, gente? Não esqueçam de beber água. Água é vida. Pessoal, meio-dia e 15, montei meu almoço aqui, ó. Uma colher de sopa rasa de feijão, 2 colheres de sopa rasa de arroz, quiabo à vontade. Peguei uma linguiçinha feita na fritadeira elétrica. E aqui é um pedacinho que é uma lasanha com queijo, tá? Esse aqui é meu almoço. Lembrando que vocês podem fazer as substituições. Para quem sentir fome entre o almoço e o café da tarde, procure se alimentar o mais leve possível. Evite líquidos durante a refeição. Bora almoçar, que Deus abençoe o nosso alimento. Dica aí, hein, gente? Não esqueçam de beber água. Água é vida. 5h25 da tarde, gente. Montei meu cafezinho puro, sem açúcar, sem adoçante, sem leite. E aqui eu fiz, né, um bolinho numa versão mais leve, como eu sempre falo para vocês. Então, peguei 2 fatias finas aqui, ó, desse bolinho. Essa semana aí eu tô tentando eu mesmo fazer, né? Os bolinhos, porque aí eu consigo fazer menos calórico, fazer tapioca, enfim, para a gente poder consumir menos industrializado, tá bom? Para quem for jantar, procure se alimentar o mais leve possível. Um beijo a todos vocês, fiquem com Deus, que Deus abençoe todos vocês e até o próximo vídeo. Tchau!